E em Presidente Prudente, a vigilância epidemiológica está em alerta, viu? A cidade está com 84 casos de dengue, mas a doença está avançando na região. Como a cidade é polo ali do Oeste Paulista, vigilância está apertando o cerco. Rubens Nakato ao vivo tem as informações para a gente. Nakato, que tipo de movimento, que tipo de intensificação está sendo feito hoje aí na cidade? Bom dia. Bom dia, Casagrande, bom dia a todos. O pessoal hoje começou a fazer a nebulização em bairros ali da zona leste da cidade, né? Houve o registro, a confirmação de um caso de dengue. Então o pessoal faz todo um bloqueio ali, também essa nebulização já, né? Para eliminar o mosquito na fase adulta, que também faz parte desse trabalho aí para evitar que mais casos de dengue avancem, né? Pela cidade também aí, pela região. Bom, como você disse, eu estou aqui na Vigilância Epidemiológica, vou bater um papo aqui com a Elaine Bertacco. Elaine, esse pessoal que está fazendo esse trabalho, a gente sabe que se estende, né, por toda a cidade, mas intensificando também ali na área 4, Zona Leste. É preciso esse cuidado, afinal de contas, os casos vêm crescendo como a gente tem observado, né? Bom dia. Bom dia. Nós já estamos intensificando essas ações desde o ano passado, de outubro. Então, como você disse, a área 4 sempre foi problema para a vigilância, por isso que nós intensificamos essas ações justamente lá. Mas nada disso vai ser efetivo se nós não contarmos com a população. Porque o mosquito, ela está dentro da casa desse morador, proliferando e aumentando essa infestação. Então, este é o momento de nós unirmos força para que a gente possa aí reduzir essa infestação. Mas isso tem que ser agora, né? Em maio já não dá, a epidemia pode aumentar. Elaine, há uma questão também, os agentes, eles têm encontrado resistência dos moradores aí nos bairros que têm visitado para entrar nas casas, para fazer as orientações adequadas? Nós estamos com uma pendência mais de 50%. Então, se você não está atendendo o agente, faça você o trabalho dele. Entre na casa, faça visita na sua casa, retire esses recipientes que estão aí acumulando larva e elevando a nossa infestação. Porque o agente, o compromisso dele com esse morador é mostrar aonde ainda tem foco dentro da sua casa. Não é para ele fazer o serviço, né? É só para ele te orientar para que a gente não tenha aí um 2016, aí como foram mais de 13 mil casos. A gente observa também que pela região, né, cidades como Presidente Venceslau, Epitácio, Dracena, Panorama, já tem aí mais de 100 casos de dengue registrados, sendo menores que Presidente Prudente, né? Há uma preocupação também, principalmente com relação às pessoas que circulam aqui na cidade? A preocupação, porque nós estamos falando de vírus, nós estamos falando de vetores, então não está para ter uma barreira, né? E a outra preocupação é com a reintrodução do tipo 2. O município circulou em 2010 com 296 casos. Em outros anos, o que mais prevaleceu foi o tipo 1. Então, essa preocupação, sim. Então, por isso que nós estamos nos articulando, não só com o poder público, com outras, com a sociedade como um todo, para que essas intervenções comecem já a semana que vem. Tá certo, Elaine. Obrigado pela sua participação ao vivo aqui com a gente. Bom, vocês viram só, né? É sempre importante reforçar esse cuidado, a gente falar mesmo, bater em cima, porque não se pode baixar a guarda, senão o mosquito vem mesmo, prolifera, estende ainda mais aí esses casos drásticos, né, de dengue, que a gente sabe que sempre são. Então esse cuidado é essencial, Casagrande. Imprudente ainda está tranquilo, mas não pode baixar a guarda, porque outras cidades da região, como Rio Preto e Andradina, que eu venho sempre batendo em cima dessa tecla, estão numa situação complicadíssima. Guararapes também está em situação de epidemia, por isso que é importante esse trabalho que está sendo feito em Prudente. Por isso que é importante esse combate e essa conscientização, pessoal, para evitar que o número cresça. Como a Elaine falou, não adianta depois que já cresceu, já virou uma situação de epidemia, o pessoal acordar. Tem que se prevenir e isso é fundamental. Obrigado, Vina Cato, pela participação ao vivo com a gente no nosso SBT Interior.